Matar o Tuca, vamos matar o Tuca. Depois a gente mata o Dente Podre. Luca, abre para os dois. Bem-vindo ao teste de dicção, senhor Alan. Pode começar. É crocodilo? Já errei. Cara, isso daí não é track. Isso daí não é teste de dicção, porque não faz nem sentido. O que é crocogrilo, mano? Nem existe isso. É crocogrilo? É cocodrilo? É cocodrilo? É cocodilo? É cocodrilo? É cocodrilo? É crocodilo? É crocodilho? É. Isso daí não é teste de dicção, mano. Isso daí nem existe. Pelo amor de Deus, cara. Batata Smoke, grab pelos. Não, calma aí. Dá licença, dá licença. Dá licença. Aumenta o tamanho do pente. Pente em 50%. Mas qual pente? Todos os pente? Cara, se for todos os pente, o jogo é pica, hein? Oi, gente, boa tarde. Será que aumenta o tamanho de todos os pentes? Jorge, vem a plus... Ai, preciso mijar. Abriu a plus 11. Alan Ferreira, top 1 from Brasil, engenheiro de software. Faz um tutorial com mix dourado no YouTube pra ensinar a corrigir o erro do jogo. Cara, já ensinei a corrigir... Pior que eu preciso fazer um tutorial desse, né, mano? Tá, esse...